Deu ruim aí para o senhor Carlos Bolsonaro. O Carluxo achou que tinha se livrado aí do caso das Rachadinhas. Para quem não tá acompanhando, saiu sem muito destaque na imprensa que o Ministério Público do Rio de Janeiro, que está dominado pelas milícias, pelos criminosos e por vagabundos, fez o seguinte: eles terminaram a investigação de Rachadinha contra o Carlos Bolsonaro e decidiram que, olha, teve realmente Rachadinha. Teve muito roubo de dinheiro público no gabinete do Carlos Bolsonaro, mas o Carlos, ele não sabia de nada. Quem ficou com todo o dinheiro foi o chefe de gabinete dele, que era um militar nomeado por ele. E aí a gente não tem aí provas de que esse chefe de gabinete repassava o dinheiro para o Carlos Bolsonaro. Parte do dinheiro roubado também ficava com outro membro do gabinete dele. Só que ele sacava em dinheiro vivo e a gente não sabe para onde o dinheiro. Não tinha como saber se esse dinheiro foi realmente para o Carlos Bolsonaro. A gente até sabe que ele era ciente de que tinham funcionários fantasmas lá, mas ele não ganhava nada com isso. O pobre Carlos Bolsonaro. Se é alguma coisa, ele é vítima, viu? Tadinho do Carlos Bolsonaro. Só faltou o promotor dar um abraço no Carlos Bolsonaro. O caso foi para o juiz. É, ele fizeram a denúncia contra sete é, ex-funcionários do Carlos Bolsonaro aí pela prática de rachadinha. Tanto os que eram funcionários fantasmas. e... Eles pegavam, às vezes até o salário inteiro, e mandavam para o chefe de gabinete do Carlos, como para o chefe de gabinete do Carlos. Todos foram denunciados por crimes que chegou a mais de 20 anos de prisão. Eis que o caso chegou no juiz. <laughs> aí esse é o problema, né? Ele combina com a Polícia Civil, que está dominada, ele combina com o Ministério Público do Rio de Janeiro, que está dominado, e ele esqueceu de combinar com o juiz. Chegou no juiz, o juiz falou: ah, ah, ah. Tem prova contra o Carlos, sim. Eu não aceito isso. É A coisa tá feia. Eu vou te explicar aqui o que, que disse o juiz do caso e mandou. Vai para cima do Carlos? Sim. Se não, ele vai apontar crime do Ministério Público. Aí a coisa vai ficar feia para os promotores. Tá ruim agora para o Carlos Bolsonaro. A situação dele hoje é muito pior do que seria se o Ministério Público não tivesse feito nada. Ou se tivesse feito uma investigação mal feita contra ele e indiciado ele. É, é, denunciado ele de uma maneira mal feita que ele podia se salvar lá na frente. Agora não. Agora o juiz tá assim: ó: ó ou vocês fazem direito contra o Carlos, ou vai dar ruim para todos vocês. Oh, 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 que juiz corajoso lá no Rio de Janeiro. A gente fala isso na mesma semana em que o Supremo Tribunal Federal aprovou por 11 a 0 que membros do Ministério Público e da Polícia, delegados de polícia, Podem acessar dados de pessoas sem autorização judicial, que é uma decisão que eu fico assim meio pasmo, né? Porque o bolsonarismo tem vários delegados, promotores, amigos. Se eles quiserem espionar alguém hoje, tá fácil, é só eles abriram uma investigação e eles já podem acessar dados. Eu dou um exemplo: o Flávio Bolsonaro usou uma, um delegado, amigo da advogada dele. Foram na mesa, ela foi na festa de aniversário dele, tem fotos juntos, para tentar me prender. Pediu seis anos de prisão para mim, por um vídeo que eu fiz contra ele, que não tinha nada de errado no vídeo. Se o delegado quiser agora, ele pode abrir, amigo do Flávio, ele pode abrir uma investigação contra mim, contra o Felipe Neto, contra qualquer outra pessoa, e aí ele pode ficar acessando os dados, né? Sem autorização judicial. Não precisa nem mais de conluio, igual na Lava Jato, que era um promotor e um juiz. Agora não. Os promotores e os delegados e delegadas têm aí a. a... É, é, essa liberdade, graças ao STF. Eu falo, pô, é cada uma que eu, eu fico pasmo. Pois bem, voltemos aqui ao caso do Carlos Bolsonaro. O que aconteceu? Primeiro, o Ministério Público começou as investigações e a equipe no Ministério Público foi mudando. Então começou com uma equipe que estava indo para cima do Carlos Bolsonaro. Pouco a pouco, o senhor Cláudio Castro, governador do Rio de Janeiro, foi ali mexendo os pauzinhos dentro do Ministério Público. Ele, como governador, não pode. Mexer no Ministério Público, mas ele indica o Procurador-Geral de Justiça. E aí, o Procurador-Geral de Justiça, aqui foi ali apadrinhado pela família Bolsonaro, ele vai mudando. Como é que ele muda? Ele não pode chegar e falar oh, você está fora dessa investigação. Mas vamos supor que a investigação está no núcleo criminal A. Ele vai lá e muda aquela pessoa para o núcleo criminal B. Às vezes até muda o local de trabalho. Você tem uma investigação que é lá, local de trabalho lá. Mas você está trabalhando agora lá. Então você, você pede para sair da investigação. Aí quando pede para sair, entra alguém alinhado ao bolsonarismo. Então eles foram fazendo isso ao longo de vários anos. Que é uma investigação que deveria ser rápida, para você ter ideia. Quando o Ministério Público, era o Wilson Witzel, o governador do Rio de Janeiro, o Ministério Público investigou todo o caso do Flávio Bolsonaro em um ano. E olha que nesse um ano, o senhor Dias Toffoli, que era presidente do STF, ele travou o inquérito por cinco meses mas fora esses cinco meses demorou aí é, um, menos de um ano até se forem desconto esses cinco meses e aí o que acontece no caso do Carlos não são aí cinco anos de investigações fala muita coisa por quê? porque eles estavam pouco a pouco trocando ali mexendo as pecinhas primeiro os promotores que queriam realmente investigar o Carlos eles sabiam que se eles fizessem alguma coisa ali mais incisiva eles iam sofrer represália então eles estavam esperando mudar aí o ambiente político no Rio de Janeiro o que acontece é que os cariocas votam muito mal, pensando no pessoal que vota mal. São o, é, o pessoal do Rio de Janeiro. Vem que São Paulo também vota mal. Hoje em dia está no Brasil inteiro. Viu? Exceto para presidente Tá tá ruim a coisa. E aí o que acontece? É, o Cláudio Castro conseguiu. Ele ganhou a eleição e ele conseguiu mudar as últimas pecinhas que faltavam. Aí o Ministério Público foi lá e fez uma denúncia dizendo que ah, Carlos não fez nada de errado. Pois bem, eis que. Chegou no juiz e o juiz falou: não. Olha só, tem um órgão do próprio Ministério Público que sugeriu para vocês uma coisa: o Carlos Bolsonaro declarou é, nos últimos 15 anos que ele tem seguro de saúde, ele tem plano de saúde. Se, se alguma coisa acontecer, ele ficar doentinho, ele não vai para o SUS, ele vai para um hospital de cinco estrelas. Pois bem, ele não pagou o plano de saúde dele nenhuma vez. A própria investigação diz isso. Se ele não pagou, quem pagou? O que, que vocês vão oficiar os planos de saúde para saber quem pagou os boletos do Carlos Bolsonaro? Vocês estão falando que o, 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 o chefe de gabinete dele não pagou nenhuma despesa dele? Oh, peraí, o, o, agora, isso é notório, saiu é na imprensa. O chefe de gabinete do Carlos Bolsonaro, que foi denunciado, ele pagou despesas do Jair e da Michelle Bolsonaro, mais de 100 mil reais. E aí? Então não pagou. O Carlos Bolsonaro fez visitas no cofre dele, ele, ele tinha um cofre no Banco do Brasil, ou ainda tem. É, para quem não sabe o que é tem um cofre no banco que não é todo mundo que tem é o seguinte não apenas a pessoa tem conta no banco mas paga mensalmente tem que pagar uma taxa cara a pessoa tem um lugar no banco com uma chave a pessoa abre lá um cofre pode ser um pequenininho assim ou pode ser um grandão tá lá no banco seguro tudo mais a pessoa entra e ela põe o que ela quiser dentro daquele cofre. É isso. O Carlos Bolsonaro foi naquele cofre 113 vezes. O assessor dele recebia dinheiro em espécie. O Carlos Bolsonaro ia no cofre. E aí depois há provas de que quando a família Bolsonaro comprava imóveis, o Carlos Bolsonaro no mesmo dia ia no cofre dele. Quer dizer, ele ia no cofre, pegava dinheiro vivo e comprava imóveis com dinheiro vivo. Então é, é, é fácil provar, mas é muito fácil provar. E o juiz dá todos os caminhos. Fala: olha vocês têm aí o caso dos cofres vocês têm aí o caso de que está provado que ele não tinha plano de saúde aí tem uma do juiz que ele dá uma aula de direito pro, aula de direito gratuita para o promotor vagabundo do caso olha só o promotor diz o seguinte olha é, tem indícios de que o carlos bolsonaro cometeu atos de improbidade administrativa essa é uma infração civil e ele cometeu isso ao permitir que parte dos seus funcionários fossem nomeados, mas não trabalhassem em seu gabinete. Ou seja, ele permitiu ter funcionários fantasmas e era ciente disso. O MP diz que é isso não cabe a nós investigar esse caso, já que a gente tem atribuição criminal. Ou seja, essa é infração civil, não é criminal. Então a gente não tem nada a ver com isso. Aí o juiz chegou e falou: Olha, o excelentíssimo promotor teria afirmado que há indícios de dolo, consciência e vontade. Do parlamentar em permitir a existência de funcionários fantasmas em seu gabinete sem que tenha recebido qualquer vantagem. Estranho, né? Ele vai ter funcionário fantasma e não, não vai ganhar nada. Eu vou cometer um crime e não vou ganhar nada com o crime, hein, gente? Só para os outros. Vantagens essas que serão repassadas somente ao chefe de gabinete. Ocorre, aí vem a aula de direito gratuita, hein? Gratuito, o promotor não vai nem ter que pagar. Ocorre que a redação do artigo 312, parágrafo 1 do Código Penal, peculato, Traduzindo roubo de dinheiro público, permite a tipificação daquele que concorre para que seja subtraído em proveito próprio ou alheio. Ou seja, não interessa se vocês dizem que não provaram que o Carlos pegou parte da grana. Se ele in, in, intermediou para que outro pegasse, ele também é tipificado. Ele tem que ser denunciado pelo, exatamente pelos mesmos crimes que o chefe de gabinete dele, porque. O crime não teria acontecido se o Carlos não tivesse nomeado funcionários fantasmas, porque afinal o chefe de gabinete não é vereador. Ele não pode contratar e demitir funcionários. Ele não pode contratar funcionários e falar: Ó, oh, você vai, vai ser contratado, você não vai trabalhar, você vai me dar parte do salário, senão eu te demito. Porque ele não pode demitir. Ele não pode escolher a dedo quem ele vai contratar, que seja alguém que aceite participar do crime. Quem pode é o Carlos Bolsonaro, que é o chefe. Então não interessa se vocês dizem ah não não tem prova tem sim vocês estão dizendo que ele sabia então pronto ele cometeu o crime diz aí o juiz do caso ó oh, esse caso é o juiz às vezes a gente fala nossa o Ministério Público está dizendo é a polícia aí uma coisa é o Ministério Público a polícia dizer outra coisa é depois convencer um juiz bandido que tem muito aí Brasil afora agora essa vez não é o juiz dizendo para o Ministério Público ó oh, vocês estão aí e aí, segundo o, o juiz, se é, isso aí não for resolvido, ele vai entrar aí com, com medidas contra todo mundo do Ministério Público, porque tem indícios fortíssimos de que a investigação foi mal feita. Então a coisa vai ficar feia, viu? Bem feia. Aliás, ó, parabéns aí para o juiz, porque ó, tá difícil ver juiz bom hoje em dia. Tá, tá muito, muito difícil. Para vocês terem uma ideia, ó, eu vou mostrar aqui a foto de um terrorista. Esse terrorista está solto. Uh, uh, mostrar aqui a foto, talvez você vá lembrar desse terrorista aqui, esse aqui esse aqui, se você não lembra bem dele ele é aquele, a imprensa assim, adora mostrar uma foto dele que parece que ele é bonzinho, ele aqui com o Eduardo Bolsonaro esse é aquele que invadiu a festa do Marcelo Arruda que o Marcelo Arruda na sua festa de aniversário, invadiu uma festa e assassinou um petista simplesmente pelo fato dele ser petista. Eu peço aí a sua inscrição no canal. Nós seguiremos aqui contra tudo e contra todos. E felizmente tem juízes aí que são como esse aí do, do caso Carlos Bolsonaro que ó vão para cima mesmo e não querem saber de pressão, não. Vão para cima. Falou.